dos caipiras, o site Casa dos Caipiras, vocês vão ver tudo sobre cultura caipira, tudo que tá acontecendo nos finais de semana, nas festas, tem muita viola. Eu com meu amigo Chico e com meu amigo Sidney, fãs de Tião Carreiro, assim como eu, não é verdade? Entrem lá, Casa dos Caipiras, ali é site de verdade que cuida dos caipiras.